everyone, eu sou a Poliana Landim. Bem-vindos ao meu canal! Olha quem tá aqui em casa hoje! Oi, gente! Diretamente do Alabama! Né, em breve na Flórida, gente. Tô me mudando pra Flórida, quem sabe. E a minha mãe também. Oi, gente! E hoje a gente tá aqui fazendo o quê? Dumpster dive. Estamos procurando dumpster, né? E aí a gente tá aqui, um calor do caramba, né, gente? Olha, a gente tá até vermelho, de tão quente que muito tá. Calor. Bateu aquela vontade de tomar um Starbucks, né, gente? Viciada. E a gente acabou de descobrir que tem um novo no mercado. Acabei de descobrir, né, gente? Yes! Seguinte, a gente acabou de gravar um dumpster pro canal da minha mãe, um pro canal da Deline, e a gente achou coisas, tá ali no porta-mala já, chegando em casa a gente vai dar uma fuçada. I love lixo! Tô feliz, gente, a gente sempre fala, a Deline traz sorte, Deline? Traz. Será? Eu acho que sim, né? Traz. Eu acho que quando eu chego, o pessoal da loja já começa a jogar as coisas. É, eles sentem que a Deline tá chegando e eles falam, vou jogar umas coisas fora aqui, vou aí eles jogar. Jogam. Vou jogar. Agora a gente já tá aqui na fila do Starbucks, vou mostrar aqui pra vocês. E o novo drink, gente, chama Strawberry Funnel Cake Frappuccino. Eu amo. Funnel Cake... Entra no Google pra mim, por favor, mostra o que é um funnel cake, gente. É tipo um bolinho de chuva, só que diferente. Ele é tipo um bolinho de chuva que tem aqui nos Estados Unidos. Só que aquele ele é... Aquele que você derrama assim na frigideira? Você pega a massa e derrama tipo de um cone, assim, na frigideira, em forma louca, assim, meio redondo. E ele fica tipo um bolinho cheio de filetinho, assim. Deixa eu mostrar a foto. Mostra aí. Imagens do funnel cake. Nossa! Esse é o funnel cake. Mas isso. A massa lembra o... Lembra o bolinho de chuva. E eles jogam açúcar e canela em cima, né? Sim. Olha, esse aqui é o mais famoso, ó, com morango e chantilly. Sorvete. E sorvete, é verdade. Sorvete ou chantilly? Acho que é tem até os dois. Sim. Morango, sorvete, chantilly em cima. Olha isso, que delícia. Chama funnel cake. E aí agora tem um frappuccino. Obrigada. Tem um frappuccino de funnel cake. E a gente vai provar hoje. Será que vai ser bom? Eu acho que é, porque o funnel cake é uma delícia. E é muito comum nas feiras, assim, sempre tem, né? Sempre. Tipo, na feira sempre tem. Tem nos parques também de diversão nos aqui. Esses parques fixos, pequenininhos. Não, tipo, o parque da... Disney. Da Disney, mas esses mais pequenininhos sempre tem. Tem. Nossa, é muito bom. É delicioso, eu amo. Tá na fila aqui agora do Starbucks e a fila tá enorme. Olha isso. Tá gigantesco, mas a gente não liga que a gente tá na vontade de tomar um Starbucks e provar o novo, né? Que ponto chegamos. A gente tava gravando muito vídeo, tá um calor aqui na Flórida e a Poli teve a brilhante ideia. Gente, vamos provar o drink novo do Starbucks? Eu falei, sim, com certeza. Tá quente. E a gente já se refresca. A gente já se refresca e a gente tá faz tempo gravando, faz umas 2 horas, né? Nossa, já faz? Umas duas horas que a gente tá gravando sem parar e a gente ainda vai pra mais dumpster. Mas é muito divertido a gente gravar. É muito, a gente adora, a gente ficaria o dia inteiro. A gente já falou que ia voltar mais tarde também pra ver se tá. Vamos voltar. E, gente, pra quem não sabe, a Deline tem um canal no YouTube, chama Deline Camargo. Tem a página no Facebook também dela, Deline Camargo. Bomba décima, mais de 1 milhão de seguidores. Mais de 1 milhão de seguidores. Bomba décima. E ela posta vídeo todos os dias, né? Obrigada, gente. É todo dia que ela posta? Todo dia. Todo dia, ao meio-dia. E ainda tem live. Não tem almoço com a Deline. É! Oh! A pessoa almoça te assistindo. Boa! Sim, almoço com a Deline. A hora que dá almoço, o pessoal coloca lá um videozinho e me assiste. Isso aí. Sem contar as lives extras que você faz. Sim, faço live, posto fotos, faço live com as amigas. Isso aí, gente, a Deline Camargo. Segue ela lá, minha mãe Ana Landim e eu. Gente, chegou minha vez, vamos lá. 4 small strawberry funnel cake frappuccinos, please. 2 bacon and gruyere egg bites, please. Thank you very much. Bilingue. Gente, ele pediu se era com café ou sem café. Aí eu pedi 2 com café e 2 sem café pra gente provar os dois. Sim. Então deve ser tipo um meio que um café mesmo, outro tipo um milkshake, né? Deve ser bom. Deve ser gente, gostoso. Eu tava gravando um stories, por isso que eu tava assim no meu Instagram. Então me segue no Instagram, Ana Landim, underline. Instagram da Deline é? Adeline Camargo, oficial. Gente, que eu sou chique. Ah, tem que saber que é oficial. É porque não tinha, já tinha. É única, oficial. Não, gente, deixa eu explicar. Senão o pessoal vai pensar que eu tô me achando. É que eu tentei a Adeline Camargo, mas já tem. Tinha. Tem umas 3, gente. Eu não sabia que tinha mais a Adeline Camargo. Aí eu tive que colocar a Adeline Camargo oficial por isso. O meu é Poliana Landim, underline, porque já tinha Poliana Landim. Pois é. E aí eu vou explicar por que o meu é underline, underline. Porque eu fui tentar Ana Landim, underline, porque lá em casa todo mundo é.
não sei o que, não sei o que, não sei o que, underline. Aí eu tive que pôr dois underline, que a outra pessoa já tinha escrito. Ou não, tinha underline, underline. Não, um underline já tinha, aí ela botou dois. Pois é. E a minha amiga aqui, ela sempre se... A Poli tava fazendo um vídeo, ela... Me segue no Instagram! Essa é boa. Quem? De marketing. Você, você é boa de marketing. Você é ótima de marketing. Ah, tá certo. Mas tem que estar postando stories. Olha aqui, como eu tô postando stories, como não é mentira. Olha aí meus stories. Sim, a gente que trabalha agora com internet tem que estar sempre movimentando. Sim. Então eu já vou falar pra vocês me seguir também no Facebook, porque a gente, eu e a Adeline, vamos fazer muitas lives essa semana que ela vai passar aqui. Eu vou passar uma semana, gente. Eu cheguei ontem, quinta-feira à noite. Vou ficar até quinta de manhã, amiga. Eba! Só gente, quinta de manhã, delícia. Mas você tem que ficar até quinta à noite, que é uma semana. Tô brincando. Vai, vai na sexta de manhã. Eu vou dividir ela, ela quer ir visitar uma outra amiga e eu não sou ciumenta. Sim. Meninas, não tenho ciúme das amigas. As amigas têm que ter outras amigas. Olha, tem amizade pra todo mundo. Eu acho que assim, amizade é pra somar. Todo mundo que chega é pra somar, não pra também dividir. Acho. Também acho. Eu acho chato amiga ter ciúme de amiga com outra amiga. Por exemplo, ela tem várias amigas. A minha outra amiga, Fábio Lopes, tem várias amigas. E eu tô aqui hoje com a Adeline e a Fábio Lopes também não é ciumenta. Tá lá não. De boa. Só que ela vai vir aqui ficar com a gente. A gente tem que aproveitar o momento. Se eu tô com você, eu vou aproveitar o dia com você, com a Ana Landim. Se eu tô com outra amiga, eu vou aproveitar o dia com aquela outra amiga. A gente tem que aproveitar. Outra dica, realmente. Amiguinhas, quando tiver com outra amiga, não fala mal da outra amiga que não tá lá, é feio. Tem que estar todo mundo feliz. Nossa, amiga. Por quê? Você fala mal de alguém? Ai, meu Deus. A louca. Chegou a nossa vez. Hey, how you doing? Good, thank you. Olha, a Poli é esperta, ela tem um código de barra pra ganhar desconto. Aqui é desconto em tudo, além da gente achar coisas de graça nos dumpsters, a gente ainda ganha desconto nas comidas. É que eu ganho ponto e aí com os pontos eu compro coisas. E a Adeline hoje vai provar com a gente uma coisa que ela nunca comeu no Starbucks, que é o... como que é o nome? Uma bolinha ali de queijo, né? Não, mas o nome certinho dele é... Ok, thank you. É não sei o que. É um ovinho, é egg bites. Egg bites, mordidas de ovos. Olha isso, gente. Gente, que delícia. É muito bom. Aí vem o garfinho. Ó. Você não fez isso? Não... Você fez uma receita dessa? Não foi igual. Foi mais lá na casa do Rony. Tinha que vir mais garfinho. Que delícia. É muito bom. Você e ela dividem esse aí e eu e ele dividem esse aqui. Can I have an extra pot, please? Yes. Gente, vou provar o meu. Thank you. Esse ovinho, até a Fábio, que é criança, gosta, gente. Eles fazem bacon com ovo e um queijo especial. Vira isso aí. Gente, bom, amiga. Vamos fazer essa receita, amiga? Vamos tentar copiar? Vamos. Deve ter na internet. Mostra a textura de pertinho pra eles verem. Ele parece um pudim. Thank you very much. Olha isso, gente. Ele é macio, olha. E ele não parece ovo, né? Tem aquele gosto de ovo. Ele parece um pudim. Thank you. Mãe. Nossa, tem cheiro. Que lindo que ele é! Eu nem faço exercício, mas eu quero. And you have a good one. Olha, o meu não tem café e o delas tem café. Vamos provar, depois a gente se troca, vai. Tá. Ó, deixa eu provar. Tem cheiro de morango e tem uns crocantes em cima de chantilly. Nossa, já amei. Muito bom. Tem o gosto do frappuccino. Olha, tem uma calda embaixo e tem umas coisas crocantes. De vocês têm? Tem crocância. Tem crocância. Tem umas bolinhas crocantes. E não é amendoim, acho que é tipo um... Troca comigo, Poli. Muito esse bom. Tem gosto de milkshake de vanila. Tem tipo um... gosto de fruta. Uhum. Gente, eu não sei que gosto tem, mas tá muito bom. Essa calda é azedinha, né? É isso que eu ia falar, tem um azedinho. Essa calda de morango azedinha, dá pra ver que tem um chantilly. Bom. Um chantilly aqui embaixo. Esse aqui tem gosto de frappuccino normal, só que junta com esse negócio aqui, azedinho, e o docinho do chantilly. E tem umas crocâncias, né? Nota 10, gostoso. Porque não é muito doce também, é bem de boa. Eu gostei. Ah, eu gostei mais do de café? Qual que você prefere, Poli? Eu gostei do de café. Eu gostei mais do de café também. Eu também. Esse aqui é meio sem gosto. Esse aqui, ele tem gosto de vanila, mas ele não tem um gosto assim, né? Ele tá meio aguado. O que você achou? Esse tá melhor. De café é melhor. Tchim-tchim. Tchim-tchim. Mas os dois estão bons. Parabéns, Starbucks. Parabéns. Parabéns. Eu gostei, mas eu acho que eu não pediria de novo. Eu prefiro o de caramelo. É, isso aqui tá bem mais gostoso. Observações finais sobre os drinks.
A gente acabou de comer aquele ovinho também, nossa, uma delícia. A gente tava com fome. Adeline amou. Esse aqui, ele é feito com leite, que não é leite de vaca, é leite de coco, a gente acha, né? O gostinho de leite de coco. Tem gostinho de leite de coco, vanila e esse negocinho de morango, que eu acho que se misturar fica gostoso. E o chantilly e os crocantinhos. Uhum. Esse de, a mesma coisa que esse, só que com café. E é muito melhor. Muito bom, porque ele tem mais gosto. Esse aqui tem é meio sabor. Aguadinho. E os crocantinhos. Esse tem crocante também, né? Tem. Mas eu acho que o de café tá melhor. Uhum. Se vocês forem pedir, gente, o de café é melhor. E eu misturo... Ah, a Poli não mistura. Eu misturo tudo pra ficar, tipo, o chantilly misturado com o café. Vou misturar. Tá aprovado. E a primeira vez que eu comi o bolinho, eu amei. Mas a gente vai comer mais. Você gostou do Diogo? Nossa. Muito bom. Ó. Eu amei. Nota 10. 10. Eu dou um 8. Esse aqui não tá muito, muito do sabor. Mas e pra esse aqui? Troca um pouquinho. Pra esse eu dou um 9 pra esse também. Eu gostei, mas eu achei... Não sei. Tem alguma coisa meio aguadinho, que... né? Talvez se eles colocassem um pouquinho de caramelo no fundo. Uhum. Você pode pedir. Você pede o sem café, fala pra eles fazerem, eles fazem do jeito que você pede, sabia? Um caramelo. Então, gente, foi isso que a gente achou do drink de funnel cake de morango do Starbucks. A gente gostou. Só que poderia ser um pouquinho mais docinho, né, gente? Sim. Então foi esse vídeo. Se inscreve no canal da Adeline, se inscreve no canal da minha mãe, se inscreve no meu canal. Segue a Adeline no Face, segue a minha mãe no Face, segue eu no Face, segue a Adeline no Instagram, segue a minha mãe. Segue todo mundo. Deixa like, compartilha, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Isso aí. Um beijo. Até a próxima. Tchau.